Gente, não sei se vai dar certo muito esse vídeo, não, porque a gente sempre tá corrido pra fazer o mercado, mas. Oi, amor! Carne, o quê? A gente tá no Aldis. Carne no BJ's? Aqui é o Aldi, gente. Aqui é muito bom para comprar, tipo, bolachinha. Ó, tá vendo? Vocês estão vendo os preços, né? Se eu for falar cada preço aqui, eu demoro 3 horas. Vocês viram aqui, ó, três e pouco, um e pouco. É um pacote grande, sabe, de bolacha, de biscoito. Biscoito, bolacha, o que você quiser. Ó, tem uns crackers. Frango. Ó, a gente geralmente não compra aqui, a gente gosta de comprar no BJ's. Mas tá aqui o preço, ó. Uma bandeja dessa de peito de frango tá 1,89 a libra. Aí fica tipo 8,90, ó, esse aqui. Esse aqui acho que é diferente. É certificado, sei lá. Esse aqui também é diferente. Ah, tem uma lista aqui na minha mão. Deixa eu ver. Aqui tem um maple syrup, mas eu já comprei um syrup já. Ó, tem uma criança chorando. Aqui os cereais. Ah, esses muffins são ótimos. Acho que eu vou pegar um muffin desse. São os muffinzinhos. Isso aqui também é bom pra snack. Deixa eu ver. Tem uns docinhos interessantes. Eu gosto de ter sempre de sobremesa, sabe? Acho que agora eu não vou levar. Ah, achou a pizza? Não, mas eu peguei três de queijo. A de queijo ela tem aquela massa. Qualquer coisa a gente compra um presunto, alguma coisa, solta por cima e solta Tá, uma mais pizza um desse queijo tamanho, ralado. quanto? 5? R$4,99. É, sim. 4,99. É enorme a pizza, gente. Ó a minha mão. E olha o tamanho da pizza. Gigantesca. Tá, a gente já pegou umas frutas. Suco orgânico, 2,29, mas igual eu gosto de comprar no BJ's. Gente, é o que dá pra fazer esse vídeo, tá? Que isso? Whey protein? 30 gramas de proteína tem aqui. 14 dólares. Ah, tem umas barrinhas aqui também, ó. 9 gramas de carboidrato. De caramelo. Quanto? 14 dólares, não tá caro. Esse whey protein de chocolate. Ah, eu quero, eu gosto. Ah, tem que dar para as meninas, pros meninos também, né? Eles também tomam. Leva um ou dois? Não, um só para provar. Se for ruim, aí você fica com dois. Aqui é o. Não vai levar? Tem medo? Vai que é ruim, daí fica um Não, troço esse eu enorme. comprei um enorme. Ah, amor, olha o papel higiênico, tem que levar. Um desse. Ó, gente, é 9,99 esse grandão aqui, ó. Uma vez Dura eu comprei o resto da vida. proteína enorme. Daí ficou. Você tá gravando ainda? Tô. Ah, eu tô tentando fazer um vídeo de mercado, mas não sei se vai ficar muito bacana. Leite condensado, creme de leite. Ah, sim, por favor.
Eu tô fazendo assim pra vocês olharem os preços. Ah, eu preciso de leite de coco também. Creme de leite é uns 4, 5, amor, pelo menos. Ó, gente, é R$1,89 uma lata dessa aqui. Da Nestlé. E leite condensado tem? Parece que não tem leite condensado. Tá, beleza, não tem problema. É, geralmente tá aqui. Só tem creme de leite. Não, não tem. Não tem problema. Quantos que eu tenho? Ah, eu precisava de leite de coco, mas tinha uns orgânicos muito bons. O que pelo jeito não é o caso. Eu vou pegar um só desse. 1,65, tá? Ó, leite de coco, gente. É 400 ml, tá vendo? Por 1,65. Espaguete tem, né? O espaguete tem. Tem uns outros. Ó, tem uns ali, então. Tem umas orgânicas. Ah, bem legal. Tem. Aqui, tô fazendo um molho branco, eu acho. Uhum. Esse então, assim, é legal. É. 1,5, gente. Deixa eu ver. O que você acha desses dois, tá bom? Uhum. Ó. É, tem essas coisas assim. Pô, isso aí pra gente provar é interessante. 2,75 não tá caro. Ah, não, mas é só ovinho. Ah? Eu não sou muito fã de soja. Ah, não? Não, por causa do... E esses molhinhos aqui diferentinhos? Ó, tem pesto. Pesto é gostoso, não é? Esse aqui é gostoso. Quer esse pegar alguma coisinha? Fazer um macarrão aqui, diferente? Esse aqui eu levo dois, que eu tenho certeza que é bom. É? 1,69? E o pesto? Ah, esse aqui. Cadê o pesto? Oh, ah, aí... tem o pesto, pesto e tem é o pesto rosso. Qual que você quer? Ai, amor, você conhece mais disso aí do que eu. Peraí, deixa eu guardar. Você conhece mais disso que eu, sério mesmo. O Paulo faz uma massa absurda. De gostosa. Ó, vamos no clássico. Pesto sals. Ui! Vamos? Vamos. Ó, a gente tem várias coisas orgânicas, vocês viram, né? E a diferença de preço nem é muita coisa. Do orgânico pro... Deixa eu ver, eu tô com a lista aqui de mercado. Ó, mercado, vamos ver. Ah, olha ali, ó. Daqui nada, né? Não, daí nada. Pegamos esse presunto daqui, não? Não tem. Não tem? Não tem. Tá. Lembrando que a gente tá no Aldis. Aldis. A gente vai pra três. Geralmente a gente vai pra três mercados. Eu vou tentar gravar pelo menos um pouquinho em cada mercado. Não prometo todo, porque eu não tenho essa capacidade. Ai, meu Deus. Ó, amor, aqui, esse aqui é o que? Ah, sparkling water. Eu achei que era aquele refrigerantezinho. Você gosta? Quer provar uma dessa? As crianças? Não? Porque às vezes criança gosta de um suquinho diferente. Peguei um queijinho desse que dá aí, só pra dar um... Ó, baratinho, gente, ó o queijo. Gudá, R$2,99. Aí tem o Gruyère. Ah, cara, isso aqui é foda. Prosciutto. Sabe o que é prosciutto, né? Ah, é aquele... Carpaccio. R$2,69. Ó, é
baratinho essas coisas. Isso aí dá pra fazer numa massa, não dá? Bem gostosa? Nossa, de carpaccio. Na massa de bispo, de carpaccio. Ah, então pega um pra gente. Veja quanto que tem. Esse aqui é mais caro, mas tem que ver se tem mais. 85 gramas, daqui é 113 gramas. Ó, gente. Molho, molho. Vamos fazer uma janta bem gostosinha de massa branca. Ó, tem gudá ralado. Esse aqui é uns molhos. 2,50. Molho, molho. É verdade. Não tem nada que interessa, né? Não, de... A gente pega no BJ's. No BJ's tem coisa mais de... De congelado. Aqui já deu, né? Deixa eu só ver um sorvete aqui. Bem interessante, que eu vi no site deles. Ó, sorvete de unicórnio. Uma vez só quatro. Sorvete de unicórnio. Ah, pega pras meninas. Uma vez só quatro, é 13,50. Nos outros não tem? Na de unicórnio não, né? Leva um pras meninas. Leva, deixa só reservado pras meninas. Tá, então beleza. Gente, sorvete de unicórnio, mas eu achei meio carinho, porque vem só quatro, mas é porque é de unicórnio. Ó, e tem o galáctico. Também, ó, é 4 dólares cada um. O de unicórnio... 3,50, né? É... É, esse aqui. Unicórnio galáctico. Então tá, mas vamos pegar só pras meninas esse, né? E pros meninos a gente compra outros. É. Eles são grandes demais pra ficar comendo sujeito de fora. É, não. Acho que eles não dão bola. Tem, tá novo, tá inteiro. Os dois. Eles nem terminaram de comer. Compra só um e já tá. Então é menos então que eu preciso gastar no BJ. É. Bem, é isso, gente. A gente vai agora passar no caixa. Aí depois a gente volta. Saímos do Audi. Esse é o Audi. Ups. Deixa eu correr. O povo já fica olhando, né? Essa menina vai ficar gravando ou vai ir de uma vez? Bem, tá aí. Ai, deixa eu tirar essa máscara aqui. Sério, irrita às vezes. Principalmente no verão. É, né? Eu não sei se é o tecido dela, porque a gente tem ainda essas azuis. Eu comprei agora online umas outras. Eu espero que seja... Comprei online na... Ah, não, ainda não fechei a compra, né? Mas vou comprar, vou fechar hoje. É, vou fechar a compra agora. E a gente já passou na Dollar Tree, ó. Na Dollar Tree a gente comprou mais umas coisinhas. Mas aqui, ó. Esse carrinho que vocês estão vendo deu... 102 dólares e 66 centavos. O sorvete galáctico tá aqui. É isso. E mais um unicórnio. As meninas. Aí esse vai nessa que a gente conseguiu, nessa sacolinha que a gente conseguiu aí, bacana. Sabe que na Five Below tem umas bem legais também. Amor, eu acho que a gente vai ter que começar a abrir ali atrás pra... Não, essa compra aqui vai boa parte, vai. Ui, caiu o negócio aqui. Tá, então foi isso, gente. 102,66 até agora. Mas tem mais dois mercados pra ir. Não, 102,66 até agora. É, não, é aqui, porque ainda teve 60 da Dollar Tree. É, que eu não... 62 da Dollar Tree. Não, 60 da Dollar Tree. Foi 61 e alguma coisa. Ah, tá. 62 da Dollar Tree, que foi aquelas coisas ali. É. A Dollar Tree é tudo um dólar, gente. Então deve ter sido umas 60 coisas que a gente comprou. É, imagina se daí cobra uma tax pequena, uma tax. Sai sempre uns quebradinhos. É. E a tax ela é mais reduzida por ser Dollar Tree. Amor, esse aqui não tem que ir no... Acho que tem que, né? No...
Então tá, gente, deixa eu ajudar o marido aqui, senão vai demorar o resto da vida. Tá, Oi, gente. cara, foi mal. Ó, esse aqui é de. Ó, já tá tudo cheio. Amor, até quando? Vai começar a fall já, né? Vai começar o quê? A fall? Como é que é fall, fall em português? É outono. Já vai começar outono, porque estão vendendo tudo de pumpkin eu já. Eu vou comprar comida hoje, eu vou levar só uma TV e acabou. Acabou, só pegar uma TV e vamos embora. Comida, olha essa aqui, gente. Olha o tamanho dela, que não, gigante. Olha aquela lá, ó. 86 polegadas. Gente, posso falar pra vocês o preço? 86 polegadas. LG, UHD, Ultra HD TV, tá? É gigantesca. Olha o preço. R$ 1.649. É esse aqui, aí você tira esse aqui de desconto. R$ 1.649. Olha o tamanho da caixa. É do meu tamanho a caixa. Enfim. Só sei que já é quase outono aqui e assim, o verão ele passa muito rápido. Aqui é roupa. O Paulo tá nos eletrônicos pra variar. Olha lá outra TV gigantesca. Essa aí é uma barata, $650. Cristal Ultra HD Samsung, ó. E não é cara, se vê? Ó, 650. Baratinha. Aí, ó. Eu não tenho ideia disso, gente. Sinceramente, não sei nem o que é. Esse povo quer saber. Mostra o preço do iPad. Olha lá. Ó, Samsung Galaxy 259. Esse Galaxy Active não sei o que. Ó, esse aqui tá mais caro, ó. 10 não sei o que. Cadê os iPhone? Os... Ah, iPad. Ó, iPad... iPad tá 479. Apple 10.5. Aí tem o iPad Pro de 12 tem polegadas. Esse aqui. Quanto esse que é esse mais Pro? Caro, esse é 999. Puxa, esse é carinho, hein? É. iPad Pro 12. Eu vou dizer pra vocês, particularmente eu acho iPhone e iPad. O Paulo não ruim, gosta não de gosto. iPhone, ele prefere Samsung. E eu também. Eu não gosto. Ah, esse negócio de ter só um botão aqui, gente, me confunde, sabe? Não dá certo. Eu tenho não um iPhone pro trabalho, mas ele só serve pro trabalho. Não, eu não gosto. Amor, a gente precisa de um coisa de. De lavar roupa. O sabão? O sabão. Ah, é. Sério? Sério. Tô lavando roupa demais. Tô lavando muita roupa. Tem que começar a lavar menos. Tá bom, deixar mais, ficar mais fedidinho, né? Você não tá incomodando o cheiro ainda. Ah, é porque ainda dá pra. Ainda dá pra usar. É verdade. Ó, aqui é pra lavar máquina de. Pra coisa de máquina é de lavar louça. Vamos lavar aqui. Aquele mesmo pacote. Vamos. Aham. Aqui tem de tudo, ó, gente, pra lavar roupa. Mas a gente gosta de um que é prático. Qual que é? Você quer levar esse aqui ou quer levar a caixa que vem mais? Que da outra vez a gente levou esse, né? É. Quanto mas tem? Esse aí vem tudo, vem inclusive o amaciante. Esse aqui 4 em 1. Ah, tá. Mas a caixa também é 4 em 1? Ó, aqui vem 88. É 4 em 1. É, 4 em 1. Eu agora vou escolher um iogurte, amor. Você vai ver as carnes, né? Tem uma carne moída, né? Tem que pegar uma carne moída. Deixa eu ver um iogurtinho pras crianças, rapidinho. Ai, ó, é assim, ó. Aqui é 8 e pouco esses. Esses estão bons, né? Por 8 e pouco, aqui é 9 e pouco, mas vem bem mais. Esse aqui eu comprei da outra vez. Aí tem esse. Tem esse aqui. Será que eu levo iogurte mesmo? Pensei em levar esse Jell-O, hein? Ah, eu preciso de uma butter dessa. Tá R$ 9,49. Mas vem um sacão, ó. Vem... Nossa, um monte, gente. Cada caixa dessa vem...
453 gramas, é quase um quilo de manteiga orgânica por 10 dólares, 9,50. Eu gosto de levar esse aqui também, ó, 7. Deixa eu mostrar pra vocês. Faz pãozinho. Como se a gente não tivesse comprado pão suficiente, né? Gente, eu não posso dar na cara assim que eu tô gravando. Que isso, caramel flan. R$5,99 esse caramel flan. Acho que eu vou experimentar um desses. Peraí, gente, já volto. É, ó, gente, tá vendo? É 3 a libra. E aqui o total dá 12,57. Ó, lindas carnes, né? Aqui no BJ's é onde tem melhor carne. A gente adora comprar aqui. Ó, esse aqui é mignon. É R$1,99 a libra, amor? Não. Não, é 10,99 a libra, né? É, 10,99 a libra. Aqui tem 1,99. Ah, tá, entendi. É, aqui tá 21 daí, esse de mignon. É bem que eu achei estranho. Ó, esse aqui tá 8,99 e 35 dólares. Aí aqui eu tinha falado errado. É 4,19, tá? É desse aqui. Aí o total dá 12 e... que é por libra, né? Não é por quilo. É por libra, né? Quanto que a gente tem de frango em casa? Você acha que precisa comprar se frango? Tem uns bife. Acho que frango dessa vez não precisa, né? E mais mignon, amor. Você pôs ali embaixo. É, frango? É. Não, frango não precisa, que a gente ainda tem aquele pote enorme de frango lá. Aham. Uhum. Tá, eu queria que você colocasse aí aquilo ali, amor. Quanto? Que eu peguei. É 6 dólares. Mais... 6 mais 7. 6 mais 10 mais 7? Exato. Aqui foi 6, esse aqui foi 7, esse aqui foi 10. Oxi. Deixa eu pegar a linguiça, a salsicha orgânica. Ué, cadê a salsicha orgânica? Não tem salsicha orgânica. Aqui era a casinha dela. Ó, aqui ficava a salsicha orgânica e não tem nada. Bem, se não for orgânica, eu não compro, porque vocês sabem. Ah, tá aqui! Ó, mudaram ela de lugar. Ó, 12... ela é carinha, sabe, gente? Mas é orgânica e, né? 12,50. Vou levar uma só, amor. Uma só? Aham. Uhum. Tem um pouco lá ainda. Eu diminuo na quantidade besteira, entendeu, gente? Aí você fala, ah, mas você tá levando refrigerante e tá levando salsicha orgânica. É, pois é. Porque eu diminuo, né, na quantidade de besteira. Não precisa ser besteira do começo ao fim, né, gente? Ovo. Ovo precisa? Desse menorzinho? Tá, pega o leite. Ovo... tá 6,49 o orgânico. Ai, ó, orgânico. Então o orgânico tá 6,49 tudo isso de ovo, ó, gente. Vem 18 ovos orgânicos. Amor, não tem como comprar bacon? Não tem como comprar bacon? Tá. Ó, o leite que a gente compra tá ali, tá 7 dólares orgânico, leite integral. Tem dois inteiros em casa, assim, né? Tem. É integral e orgânico, e vem dois, assim. Os dois estão 7 dólares. Os dois estão 7 dólares. É, põe aqui isso. Tá, vai. Pra eu cheguei a comentar, mas o BJ's, ele é, esse mercado que a gente tá, ele é atacado, tá, gente? Por isso que as coisas são tão grandes. Ó, a gente vai pegar esse aqui porque a gente já tem em casa daquele ali, do Temer. E tem dois ainda fechado lá. Então a gente vai levar um desses. É 5,50, amor.
5,50. Ó. Macaroni e cheese dessa vez pra ter em casa? Ai, meatloaf não acho que seria muito. Talvez uma. O que é esse meatloaf? É como se fosse um. Quibão cozido? Exato. Ah, eu não sei. Eu prefiro comer pequeno pra ver se é bom e depois levar grande, entendeu? Pega a lasanha que a gente já sabe que é gostosa. Só que a lasanha você sabe qual que é a manha dela, né? Tem que jogar. Tem que jogar o queijo parmesão. Queijo parmesão. Tem que enfiar as bordas dela pra dentro pra não ficar. Aí ela fica juicy, é. Ainda não, é. Ah, qualquer coisa a gente passa em algum lugar e compra. Tipo no. Esse aqui 12, né? 12. Tipo aquele dia que a gente fez, lembra? Ó, esses são os hambúrgueres e vem um monte de hambúrguer, viu, gente? Por esse preço. Vem 12. 12. É. Não é um monte, mas. Fruta eu não vou pegar mais porque eu peguei bastante lá no outro mercado. Quer franguinho desses frangos? E aquele palito? Era aqui que a gente ia comprar, daquele frango de palito? Vamos pegar um daquele, é. As crianças gostaram desse. R$ 9,99, tá? É gostoso isso aí, as crianças gostam. Ai, adoro isso aí. Tô gravando isso? Tô. Por que, você vai xingar? O Paulo falou, sério, o vídeo de você vai tá cheio de bip. Tá, já volto, gente. Gente, eu no mercado ou andando assim, eu sou muito péssima nos meus vlogs, sabe? Muito péssima. E, porque eu esqueço da câmera, porque eu tenho que me concentrar ali no preço, e às vezes eu olho o preço, e daí a câmera eu vou baixando, entendeu? Aí eu vou olhando o preço, ah, olha isso aqui, e tipo, eu vou botando vocês lá no pé, entendeu? Aí quando eu me toco, vocês estão olhando pro chão, tipo, ah. Enfim, é por isso que eu falo, eu não sou youtuber, entendeu, gente? Eu faço vídeo aí e coloco, entendeu? Eu não tenho muita pretensão, não. É, o Paulo agora tá, porque é que coloca, né? Coloca gasolina. E ele tá colocando gasolina, é baratinho o preço da gasolina aqui. A gente tem um carro que bebe pra caramba. Tipo, pra ter um carro desse no Brasil, eu não sei se eu aguentaria não. Porque ele bebe. O Paulo vai falar direitinho quando ele voltar aqui. Olha a minha cara de cansaço. Ontem eu fui pra academia. É sério, eu fiz demais. Acho que eu fui além do que eu, sabe? E, tipo, me bateu um cansaço, assim. Aí eu tomei banho ontem, dormi. Ah, mas eu dormi, mas acordei cansada ainda, com todas as dores, sabe? Ai, Deus. Mas enfim. Ele fica batendo. Enfim, gente, ó lá. Tudo calmo. Quando a gente não pode levar os filhos, né? Porque... E também é que não pode, por causa do negócio da pandemia. E a gente tem aqui os lenços, esse aqui é o Clorox, aquele que mata 99, a gente tem aqui. Normalmente eu tenho um álcool spray no carro, sabe? Porque eu não gosto de usar muito essas coisas que daí gera lixo, né, gente? Isso aqui não é muito ecológico. Mas eu quero comprar refil, eu tenho o pote de spray, mas eu quero comprar o refil, sabe? Eu tenho que ver se agora no Walmart eu acho. Eu tô esperando o Paulo chegar pra falar o quanto ele gastou de gasolina. Quanto você gastou de gasolina, amor? Ah, foi 33, né? 33 dólares. Foram quantos galões? 15 galões. 15 galões? É. 15 galões dá quantos litros? É só multiplicar 15 vezes 3,8. Ai, por que esse ponto? Arredonda. Não, não pode, porque senão a diferença vai dar muito. 57 litros de gasolina. Então foram 57 litros de gasolina por 33 dólares. Ah, eu coloquei aditivada. Ah,
aditivado. Que tava mais caro. Que tá mais caro. Então, dois e... então ele pagou... 2,12. 2,12 ou 2,19 o galão? O galão é 3 pontos esse negócio aí que ele falou. É, o galão é quase 4 litros. O preço é 2,99, amor. Não, 2,09 o preço do galão. Ah, 2,09. É, da gasolina aditivada. Da gasolina aditivada. E é isso, gente. Então, assim, é barata a gasolina. E agora a gente vai pra Walmart. Tomara que a Walmart esteja funcionando, né? Teve uma vez, porque aqui apareceu, veio o Storm, né, gente? Veio o Isaías. É. E graças a Deus que a gente ficou tranquilo. E, mas muita gente do estado, assim, próximo da gente, ficaram sem luz. E, mas a gente não ficou sem luz, ainda bem. E... mas a gente ficou na border ali, porque de uma quadra pra baixo não tem luz. É, uma quadra... tá dentro desse povo todo aí que vai demorar uma cara pra voltar. Vai demorar semana que vem pra voltar a luz, imagina? Como é que faz um calor desse? Tá quente. Não, mas é que aqui o pessoal aluga gerador, não é caro. É, dá pra alugar gerador. Eles alugam gerador a gasolina, gerador a diesel pra ficar um tempo. Por que eu falei do Storm? Que a gente passou bem, que não sei o quê. Não, mas eu tinha um motivo pra falar do Storm. Eu lembro que eu falei, ah, não sei o quê. Gente, eu tô tão cansada que a minha cabeça não tá nem funcionando. Eu falei alguma coisa do Storm, mas eu ia chegar num outro ponto. Enfim, é isso. Então tá, gente, depois eu ligo. Ah, é que eu falei que eu esperava que o Walmart estivesse aberto. Por causa da luz. Por causa da luz. Que teve uma vez que nem teve Storm e o Walmart fechou porque não tinha luz. Então eu quero ver se agora o Walmart tá aberto depois do Storm, né? Vamos ver. É isso. Eu acho que tá. Você acha que tá? Eu espero. Uma burguesinha. Amor, gravou. Você é uma burguesinha. Ele me chamando de burguesinha. E você só gosta do café do... nossa, tem uma música assim, não tem burguesinha, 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 não tem burguesinha. Só que tem mó gosto de café, experimenta aí. Eu gosto do café da Starbucks, mas esse eu acho que eu não vou gostar, porque eu gosto dos caramelo. Experimenta aí. Chocolate branco. Nossa, parece bebida, né? Shot de alguma coisa. Esse é bom. Ah, é. Qualquer café do Starbucks que você experimentar, você vai falar que é bom, menos o meu. Não, não é menos o teu, menos nenhum. Eu não gosto de café, geralmente. Mas o Paulo tá dizendo que quando é da Starbucks, eu gosto. É. Mas é verdade. Esse é da Starbucks. Da latinha. Deixa eu mostrar a latinha aqui, amor. Você jogou no fone? Deixa eu mostrar a latinha, pega ali. Por isso que eu falei, burguesinho. Só café do Starbucks. Só café da Starbucks. Só McDonald's. McDonald's é ruim, mano. Café da Starbucks. Deixa eu ver. Double shot. Esse aqui eu achei que eu não ia gostar. Nossa, tem Guaraná, vitamina B e ginseng. Quem que vai gostar disso? Eu. Gostei. Docinho. Elisa e Alice, quietas. Gente, é 9 e pouco. Essas meninas já deviam ter dormido. É por isso que eu acabei não mostrando pra vocês a parte do Walmart. Porque foi uma correria zona. Ó, o Paulo comprou café. Foi uma correria no Walmart, porque já era 8 horas. A gente precisava fazer todo o Walmart. Geralmente o horário das meninas é 8h30 pra dormir. E a gente tava no Walmart e a gente tinha que vir fazer a janta, dar banho e pôr elas pra dormir. É, mas toda sexta-feira de compra é assim. Ah, é 9 e pouco agora ainda. Vamos ver se a gente consegue. Quem toda sabe até 15 para as 10 eu posso ainda pra dormir. A gente passa em 4 horas. O bom que é sexta-feira, sábado, delas dormem sempre a mais daí do que do tempo normal. Mas então, gente, é por isso que eu acabei não... é isso que eu queria explicar agora no vídeo, que eu acabei não... eu prometi tanto o Walmart pra vocês que eu acabei não ligando a câmera no Walmart, porque o Walmart foi assim, ó, pá, pá, pá. É, a gente gastou 130 no Walmart. É, compramos água, uns galões de água, que a gente sempre toma bastante água agora. Então eu vou tirar. Nossa, elas estão muito não comportadas, assim. Mas eu acho que é porque passou do horário. Elas começam a ficar anormal o negócio, sabe? O comportamento. E aí eu comprei um creme pra mim de ruga, né, gente? Porque precisa. Ah, uma água pra limpar o rosto.
Cleanser. Aí o Paulo comprou mais uns negocinhos lá que ele queria. Aí eu comprei um negócio de material, um pouco de material escolar que tava bom lá. Enfim, tudo deu 130 a mais, né? A então, água. É, a água eu falei. Então é isso, gente. Eu não tô com coisa aqui, mas enfim, eu acho que deu pra ter uma ideia mais ou menos dos preços, né? Pelo vídeo aí. Eu não tenho a menor ideia do quanto esse vídeo vai ficar. Deve ficar gigantesco, um filme praticamente, um curta-metragem, hein? Uma curta-metragem. É isso, gente. Até o próximo vídeo. Beijo. Até mais.